Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Apareci com mais um... Peraí, calma. Com mais um vlog. Hoje é quarta-feira. Tenho uma novidade pra compartilhar com você. Uma parceria super top que eu quero aqui divulgar. Eu vou mostrar aqui agora. O nosso almoço de hoje. Bora conhecer? Cuida! Olha só, veio bem embrulhadinho. Veio com chocolate que o Luigi já pegou. A gente vai abrir aqui e conhecer a novidade que chegou. Lembrando que eu vou deixar o arroba do Instagram pra você ir lá seguir, abençoar a vida da amiga que está trabalhando com esse serviço maravilhoso. Vamos lá conhecer? Cuida! O cheiro é super bom. Delícia. Faz entrega em toda Fortaleza pelo iFood. E eu vou deixar também aqui o Instagram e o WhatsApp. Sério, eu tinha certeza que era macarrão parmegiana. Aí agora que eu me lembrei que eu já tinha comido outra vez... E que não é macarrão, é como se fosse um molho, o queijo. E lá tem de frango, de carne, de camarão. Eu vou deixar aqui o WhatsApp da amiga pra você entrar em contato, mãe, fazer seu pedido. Mãe, ela entrega na hora do almoço mãe. E no jantar também. E olha só, a parmegiana é frango com queijo. Eu pensei que era macarrão. É frango molhado ao... É, tem a parmegiana, né? Tá gostoso? Batata. Tá gostoso? Batata. Você aqui só fala em batata. Batata. Senta pra comer, senta. A batata você não... E aí, bebê? A batata é boa porque você bem crocante. Sente... Você não sente o gosto do óleo, tipo assim... Bem crocante, né? Macia. E agora eu sei que parmegiana... É o creme! Eu jurava que era macarrão. Luigi dormiu, ele tá dormindo bastante agora à tarde. Eu coloco diante do trono infantil, aí ele assiste um pouquinho e já pega no sono. Ele acorda bem cedo, né? Um pedaço de plástico na boca. Aí a Belinha arrumou o quarto junto comigo, enquanto ele dormia na sala. Depois eu coloquei ele pro quarto, já tinha limpado a sala.
Agora eu vou só dobrar alguns não, um monte de pano que tem aqui. E vou guardar e pronto. Por hoje é só. A missão de hoje era arrumar o quarto dos meninos e deu certo. A Belinha varreu e trocamos as coxas, só a dela, a do Berg e a do Luiz não precisou, porque é dessa semana já. E é isso, como eu não fiz almoço hoje, não tem muita louça, né, na pia, só tem alguns copos do lanche da manhã ainda, do café da manhã. Eu vou lavar e pronto. Terminei, tava só engomando a... Essa cama tá fazendo tanto barulho. A gente senta nela, ela faz um barulhão gigante. De madrugada é um susto. Olha, ó. Então, como eu prometi, vou mostrar o quarto. Como é que tá. É, o Isaías pintou de branco todinho. Pra ficar um ambiente mais claro. Tá bonito, mas é porque ele quer estar sempre mudando. E ele disse que tinha ficado muito bonito pra fazer vídeo. Então ele pintou tudo. Ai, bateu a porta. O Luiz tá dormindo ainda. E eu vou virar aqui o celular pra mostrar como é que ficou. Ele mudou. Eu vou mostrar aqui, tá bom? Aí eu volto pra finalizar esse vlog desse dia. Que foi mais animado do que ontem, né? Hoje eu fiz bem mais coisa. É porque assim, a gente vai se organizando. E não é que seja um dia que teve mais trabalho. Porque ontem foi menos afazeres e hoje eu tinha mais. Mas deu tudo certo, terminei tudo, graças a Deus. Agora eu vou só mostrar aqui, editar o vlog e esperar o Zé chegar do trabalho. Bora, cuida! Então ficou assim, essas paredes eram todas cor de pêssego, né? É, essa parte aqui tava aqui, nessa parede. E agora, tá aqui que eu vou mostrar já já. A nossa cama voltou pra cá. Guarda-roupa tá no mesmo lugar. Aqui. É, ficou tudo branquinho. Tô vendo que não ficaram umas manchinhas. É porque a tinta era pouca. Mas deu certo. E aqui ficou a parte que o Isaías fez. Eu vou já editar vídeo. Ficou os livros ali em cima. Eu coloco os lápis de cor ali porque o Luigi pega e derruba tudo, é uma bagunça. E aqui ficou os meus livros, do Isaías também, as bíblias. Aqui ele fez uma paredinha de coração com a esponja. Aí eu coloquei, tem roupa aqui secando, que eu fui dobrar, mas ainda não tava totalmente seca, eu botei aí. Troquei a cortina também, botei essa rosa. Aqui ficou... Eita, pessoal, apertou na campainha com todo gosto. Aqui ficou o espelho branco, né, que eu já tinha pintado. Aí o Isaías deu outra mão de tinta. E aqui ficou o armário, que é as roupas.
esses negocinho que vai lá pro quarto dos meninos, ou a sala, não sei ainda. E ficou assim, ó. Nosso quarto ficou um pouco diferente. Aqui é onde eu gravo os vídeos, sentada. E edito também. E é isso. Quem gostou da mudança? O Isaías mudou porque... Ah, lembrei. Porque tava muito frio. A cama tava aqui nessa parede. E de madrugada o vento bate, é muito frio. Aí ele mudou por isso. E pronto.